Olá, amigos ligados na TV Câmara de Tupã. Estamos chegando com mais um programa Em Ponto, trazendo muitas novidades nas áreas de teatro, dança, literatura e audiovisual para você. O programa Em Ponto é fruto de um termo de cooperação técnica, firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, por meio do seu núcleo de audiovisual. E você assistirá no programa Em Ponto de hoje. Assista agora ao quadro Dica Literária, parceria Grupo Ágape de Teatro com a editora LEPM. Escrito no século XIV e publicado postumamente, O Príncipe de Maquiavel é o primeiro grande tratado de teoria política. Pela primeira vez são discutidas as relações entre governante e os governados e esboçados os princípios do Estado moderno. O texto de Maquiavel tornou-se célebre por frases de efeito que, lidas com olhos contemporâneos, justificam ações pouco éticas, a ponto de o termo maquiavélico ter se transformado num adjetivo que define aquele político inescrupuloso e sem ética. O Príncipe é lido há 5 séculos. E muito mais do que a descrição caricata de um déspota, é um livro que funda a teoria política e propõe ações que assegurem a governabilidade de um Estado. O Príncipe, de Maquiavel. Assista agora ao quadro Bela Vida, parceria Grupo Ágape de Teatro e a TV Mundo Maior de Guarulhos. Olá, sejam bem-vindos a mais um Bela Vida. Hoje a gente vai aprender técnicas fáceis para fazer meditação em casa. Quem vai nos ajudar é o Celso Nogueira, que é psicólogo, instrutor de meditação e espiritualista. Celso, e aí, antes da gente aprender as técnicas, né, você nos ensinar, me diga qual que é a ligação entre a espiritualidade e a meditação. A meditação é sempre associada a questões espirituais por conta de ser divulgada por algumas religiões, por algumas doutrinas, como uma maneira da pessoa se centrar e da pessoa encontrar a própria essência. E o caminho da meditação ajuda muito nesse sentido. Tem um local específico? A gente tem que ficar num lugar isolado ou não? Dentro do ônibus eu posso fazer meditação? A ideia da meditação é que você desenvolva técnicas para aplicar em qualquer lugar que você estiver, em qualquer situação. É mais uma postura mental de contato, como eu estava dizendo, com a sua própria essência. Isso pode ser feito em qualquer lugar, porém, quando a gente está aprendendo, é melhor ter um local para fazer a coisa regular naquele mesmo local, de preferência no mesmo horário, um local que seja mais silencioso. E a roupa, tem alguma indicação? A pessoa pode estar com a roupa que ela tiver, ela pode meditar, mas é melhor estar com uma roupa que seja confortável. Agora a pergunta do nosso cameraman, Gil Silva, a gente pode bater aquela feijoada antes de meditar? Essa é uma pergunta boa, porque me faz lembrar uma fala de um dos mestres de meditação que disse que chegou um discípulo lá, um aprendiz, e falou: mestre, eu posso fumar enquanto eu medito? Ele falou: de jeito nenhum. A meditação é um momento sagrado em que você precisa ficar só com você. Aí chegou um outro na sequência e perguntou: mestre, eu posso meditar enquanto eu fumo? Ele disse: claro. Porque tudo pode ser transformado numa meditação. Então, se vai bater uma feijoada, se vai comer um broto de alfafa orgânico, a pessoa pode transformar o ato de comer numa meditação. Ela pode entrar em contato com aquilo e fazer daquilo um momento de consciência plena, presente. Vamos para a técnica, então? Sim. Toda técnica de meditação, ou toda meditação, pede um tempo de silêncio. Então, prestar atenção no ciclo inteiro da respiração é um dos primeiros aprendizados para começar a direcionar a mente para um lugar de silêncio interno. E respiração lenta e profunda.
Aí, na hora que começa a perceber, começa a aprofundar um pouquinho mais, naturalmente. E aí eu fixo em alguma coisa? Também é uma técnica que pode ajudar. A gente está falando de várias técnicas, sim, vamos dizer assim. Se você pega, por exemplo, uma palavra, muitas vezes se usa palavras em sânscrito, a ideia é que aquela palavra traz alguma vibração. Então, o mantra universal, que é o mantra Om, a pessoa meditar pensando no Om, pensando no som da palavra Om, né? A pessoa traz essa vibração para o seu sistema. De alguma maneira, se conecta com essa energia. Você pode usar uma palavra paz. Tem muita gente que usa, por exemplo, a palavra Jesus para pensar em momentos de elevação. Várias vezes, em reuniões espíritas, o pessoal usa. Medita e pensa na figura de Jesus. Visualização ajuda. Então, visualizar um rio e esse rio passando e levando, vamos dizer assim, os pensamentos e tal. Tem uma que eu gosto muito, que é você fechar os olhos e imaginar o céu. E ver imagens de nuvens, visualiza imagens de nuvens chegando e fechando o céu. Depois essas imagens, essas nuvens vão se abrindo, algumas chovem, algumas se dissipam e você volta a ver o sol e o céu azul. Isso tem um efeito de aliviar e trazer uma tranquilidade para a mente frente a esse monte de pensamentos que a gente tem. É legal a gente colocar uma música também? Também é muito pessoal. É legal, ajuda, mas só que é um mecanismo externo direcionando. Tem alguma posição mais indicada para se fazer a meditação? A posição de Buda, né, que o pessoal fica mais fácil de entender, essa posição sentada com as pernas cruzadas, é uma posição mais tradicional no mundo oriental. Para nós, do lado ocidental do planeta, fica muito mais fácil se estiver sentado numa cadeira. O que eu aconselho não usar é muita coisa para apoiar as costas, principalmente apoio para a cabeça, porque se apoiar a cabeça, a pessoa vai para o sono. O que, que eu faço com as mãos nessa hora? Também eu sou a favor, e costumo dizer isso, fica na posição que seja confortável. Tem alguma contraindicação à meditação? Não é muito aconselhável a pessoa depressiva ficar em silêncio durante muito tempo, principalmente se estiver ouvindo uma música melancólica. Ela pode usar uma música que eleve o nível de energia, isso para a pessoa depressiva, né? De repente, contar a respiração é uma técnica que pode ajudar. Mas se a pessoa tiver transtorno obsessivo compulsivo, isso vai deixá-la mal. Porque ela vai começar a contar, de repente perdeu, errei, e vai querer contar de novo. A intenção não é essa. A intenção é ter uma orientação. Perdeu, esqueceu de contar, volta a contar de um para frente. Não tem como negar, então, né, mesmo a influência da mente sobre o corpo. Celso, muito obrigado pelas dicas. Bom, eu quero saber a sua opinião aí em casa também. Qual dessas técnicas serviu para você? Entre em contato com a gente pelo belavida@tvmundomaior.com.br. Lá no nosso canal tem muitos outros vídeos aí que vão ajudar na saúde do seu corpo, da sua mente e do seu espírito. Um grande abraço e até a próxima. E se fosse possível conquistar novamente aqueles que se foram? Juntos, nós podemos. Invista neste canal. Invista em um mundo melhor.